Dos 4 gols marcados por São Paulo na emocionante vitória sobre Vasco ontem, 3 foram feitos por meninos da base: Rodrigo Nestor, Beraldo e Juan. Feito em Cotia, os 3 acabaram salvando a série invicta da equipe sob o comando de Dorival Júnior a 10 jogos sem derrota, 9 sob o comando do novo treinador, que sucedeu a Rogério Ceni em abril. Nestor é o mais experiente do trio. Aos 22 anos, o meio-campista trabalha no primeiro time desde 2020 e não perdeu sua posição como titular com a chegada do novo treinador. Ponto no ano, Beraldo aproveitou as brechas. O ano de 19 anos ganhou espaço quando as lesões da série atingiram São Paulo. Foram os casos de Arboleda e Diego Costa, que passaram semanas no departamento médico, e Ferraresi, que ainda se recupera de lesões graves. Beraldo, responsável por amarrar o duelo contra a Vasca. Juan está ganhando espaço. O atacante substituiu o Aidol Caleri e não decepcionou já na adição da partida em questão, decretou a vitória de São Paulo ao acertar os 4-21. Também cativante Dorival, que usou o atleta em 5 de os últimos 7 jogos da equipe. Temos que ficar satisfeitos e continuar trabalhando. Os meninos fornecem medalhões e ganham espaço. Nestor, Beraldo e Juan não são os únicos feitos em Cotia que estão ganhando destaque na equipe de Dorival, que levou a Recife. Por exemplo, 14 jovens da base no duelo contra o Sport, no meio da semana passada. Nomes Diego Costa e Pablo Maia, por exemplo, já são estabelecidos como pilares de São Paulo. O primeiro, a propósito, atua um dos capitães da equipe. A geração ajuda a dividir o protagonismo de medalhões Caleri, Luciano e Rafinha, além de recém-chegados como Wellington Rato, Caio Paulista, Michel Araújo. É com essa mistura que São Paulo enfrenta, já na terça-feira, Puerto Cabello. O jogo é válido pela América do Sul e ocorre na Venezuela.